pressão alta não tem nada a ver com coração, ou tem. É o que eu quero chegar num caso meu até. Uhum. Até dando como exemplo, pessoal de casa. Se puder abrir a um, que eu preciso pegar o meu celular, o André, por favor. É, a dor de cabeça tem a ver com pressão alta? Sim, pode ser. Você já respondeu que sim. Mas tem a ver com o coração? É, a pressão alta, a causa da hipertensão arterial são alterações cardíacas, mas em consequência de alteração dos vasos sanguíneos, né? Então, a pessoa que tem pressão alta, ela tem um grau de contração dos vasos sanguíneos do corpo como um todo um pouco maior. Então, se o vaso sanguíneo ele é mais fechado, o coração tem que fazer mais força para vencer aquela resistência que a gente chama de resistência vascular periférica. Então, aí você tem a pressão alta. Por isso que muitos dos medicamentos para tratar a pressão são o quê? Vasodilatadores, né? São medicamentos, sim, que vão dilatar os vasos. O vaso dilatado, o coração consegue bombear melhor o sangue. Por que, então, que eu te perguntei tem isso? Tem a ver. Eu tive dor de cabeça, ou enxaqueca, anos e anos. Eu tomava um remédio chamado Neosaldina. Melhorava momentaneamente, mas depois a danada voltava, ou voltava no dia seguinte. Às vezes passava 3 ou 4 dias. Eu sabia que eu não podia tomar café. Café me dava dor de cabeça. Hoje eu já tomo café normalmente. Mas chegou em determinado momento que eu tive um problema. Não infartei, mas fui para o médico. E o doutor Eduardo, meu amigo, meu companheiro até de clube e sauna, ele olhou e falou: Hélio, teu problema é coração. E eu não deixo você voltar a trabalhar amanhã. Bom, enfim, aí é uma história longa. 3 meses depois eu estava sendo operado, eu operei, coração, peito aberto, ponte safena, tudo, né? Lá em Friburgo. Automaticamente, eu passei a tomar alguns remédios, pós-operatório, que estou tomando até hoje, vou ter que tomar o resto da vida, mas a minha dor de cabeça sumiu. O importante, como a gente falou desde o início, é a pessoa investigar qual é a causa da dor de cabeça dela, que não adianta só você ficar tomando analgésico ou anti-inflamatório. Às vezes o anti-inflamatório age melhor do que o analgésico nas enxaquecas. Então não adianta só a pessoa ficar remediando, né, ter a dor de cabeça e tomar um medicamento e ir mascarando sem investigar a origem. Às vezes a origem, como a gente falou há pouco, pode ser uma origem alimentar. Tem pessoas que, por exemplo, têm alergia à farinha branca, né? E come um pão francês, come uma massa e tem dor de cabeça. Alguns corante amarelo, corante vermelho. Tem pessoas que, infelizmente, têm enxaqueca quando tomam uma taça de vinho por causa do corante. Mesmo corante, uhum, natural, vermelho, tem pessoas que não podem tomar o vinho tinto por causa dessa alergia. E dá enxaqueca mesmo. E dá enxaqueca mesmo. Chocolate. O chocolate, o leite, derivados de leite. Tem gente que tem ao ovo, o amendoim. Então, é importante toda dor de cabeça primeiro. A pessoa tem que ir no médico, tem que ser avaliada, tem que fazer os exames de imagem, tem que ser colhida toda a história dela, desde quando começou, quantas vezes por semana ela tem aquela dor de cabeça, né? Se ela já percebeu quando ela come determinados alimentos, ela percebe que tem mais dor. E o exame de imagem, como a gente falou, a enxaqueca não é uma, vamos dizer, uma doença que você faça o exame e o diagnóstico vem escrito lá, enxaqueca, né? É um diagnóstico de exclusão pela clínica, pela queixa do paciente, principalmente quando você faz um exame de imagem do cérebro, seja uma tomografia ou uma ressonância, e você observa que não tem nenhuma outra causa acima disso, como a gente comentou, muitas vezes um tumor cerebral. O aneurisma, que é uma outra patologia neurocirúrgica muito séria, que é aquela bolsinha, né, de sangue que tem na cabeça, que pode estourar e causar uma hemorragia no cérebro. Antes de um aneurisma estourar, existe o que a gente chama de cefaleia sentinela. É como se fosse uma dor de cabeça de aviso. Olha, o negócio aqui não está bom, eu vou estourar. Né? Então, é uma forma que o nosso organismo tem de te avisar, né? São os sinais de alerta. Então, quando você tem um aneurisma diagnosticado antes de haver o seu rompimento, o tratamento é muito mais fácil, o risco de sequela é muito menor. Existem hoje os tratamentos, da mesma forma que existem os tratamentos endovasculares
para o coração, que não foi o teu caso, que foi cirurgia aberta, mas existe o tratamento endovascular para um aneurisma que você consegue, de uma forma simples falar, entupir aquele aneurisma através de um cateterismo e você evita daquele aneurisma sangrar. Então, hoje a gente consegue, vamos dizer, tratar preventivamente os aneurismas. E a dor de cabeça, muitas vezes, é o primeiro sinal. E como você falou, existem, são várias as dores, né? Dor de cabeça pode ser de várias coisas. Então, por isso que tem que ser feito. Agora, engraçado, eu vim ao WhatsApp, eu tenho 11 perguntas perguntando dor de cabeça, perguntando a mesma coisa. É a dor mais frequente? É sem dúvida a mais frequente, até porque, como a gente falou, um dos principais gatilhos dela é o estresse, né? E quem hoje, nesse no mundo dia de hoje, a dia, né? Não tem um estresse em algum grau, né? A humanidade que acabou de passar, né, por um estresse extremo, né, que foi o estresse da pandemia, as pessoas tendo que ser confinadas, o confinamento é uma das piores coisas que pode acontecer para o ser humano, né? Porque a pessoa confinada, sem relações externas, sem, né, relações interpessoais, sem poder trabalhar adequadamente, sem saber e sem poder prever e prevenir, né? A semana seguinte, o mês seguinte, a gente perdeu o controle das nossas vidas, né? Então, isso gerou um estresse, os problemas emocionais. Depois a gente vai ter outras oportunidades de bate-papo para falar sobre essa parte emocional. E, além da dor de cabeça, a segunda maior causa de busca são as dores da coluna, né? Se a gente for fazer um exame na população mundial acima de 30 anos de idade, 80% da população mundial tem doenças na coluna. Nos exames de imagem vão ter algumas alterações. Nem todas essas alterações, elas são sintomáticas, ou seja, nem toda pessoa que tem lá uma alteração de um disco, né, que tem uma alteração de uma articulação da coluna, ela vai ter a dor daquilo ali. Mas 80% da população, né, tem alterações na coluna que podem vir a ser sintomáticas ou não. Então, é uma outra causa muito comum de busca, de avaliação no nosso consultório, no nosso centro médico. Ok, o pessoal está aí, que está pelas redes sociais, pode, se quiser fazer alguma pergunta. O pessoal que me perguntou muito sobre dor de cabeça, a gente está nela, né? É uma pessoa muito querida que eu já não vejo há algum tempo, Marisol, está aqui com a gente. Marisol, muito obrigado, saudade de vocês, hein? Saudade de você, do maridão. Qualquer dia a gente se vê por aí, né? Então, e aonde é que vocês estão, né? Está mandando aqui para mim. Obrigado, Marisol. Amor também para vocês aí. 11 horas e 34 minutos. Está tudo certinho agora, tudo funcionando bonitinho. A gente teve um problema técnico há minutos atrás. Eu vi que foi nas redes sociais também, mas agora já voltou, está tudo certinho. E continuo aqui as perguntas sobre a dor de cabeça. O doutor já explicou, são várias as dores, né? A enxaqueca clássica, que aquela enxaqueca mais comum, foi aquela que a gente comentou, que a pessoa tem aquela dor latejante da cabeça, né? Associado à dor, ela pode ter um enjoo, pode ter um vômito, que às vezes pode até vir um pouco antes da dor, e aí depois a dor aparecer. Normalmente é uma dor que começa fraca e vai aumentando a intensidade dela. Você não consegue nem comer. Não consegue muitas vezes sentir o cheiro dos alimentos, né? Mesmo aquele alimento que ela esteja acostumada, né, a ter à mesa, mesmo o cheiro de um alimento comum, às vezes, já provoca um enjoo. A pessoa tem, né, a claridade, incomoda muito, barulho incomoda muito. Então, é o que a gente chama de enxaqueca clássica. Dentro das enxaquecas, das variantes, tem um tipo de enxaqueca que a pessoa, em vez de ter a dilatação da artéria do cérebro, ela tem a contração da artéria do cérebro. Então, ela faz, muitas vezes, uma dor de cabeça associada a um sintoma parecido com AVC. A pessoa, às vezes, fica com um campo visual apagado, às vezes, fica com um lado do corpo esquecido, né? Começa a adormecer um lado do corpo e a sensação da pessoa é que está tendo um AVC, mas é um tipo de enxaqueca variante. Tem um tipo de enxaqueca muito comum, que é uma dor muito forte atrás do olho, né? Que a gente fala que é como se fosse um pirata, né? A pessoa, um tapa-olho, né?
Então, é uma dor de cabeça exatamente nessa região, que tem um nome em inglês que a gente chama de cluster, headache. Então, existem N dores de cabeça. Então, é como a gente vem frisando, se hoje a gente conseguir, né, colocar na cabeça das pessoas que dor de cabeça é um sinal de alerta do nosso corpo que tem alguma coisa errada e que ela tem que buscar auxílio médico, a gente já vai se dar por satisfeito nesse bate-papo. É, eu estou vendo pelo Facebook, não, pelo WhatsApp, a Valéria perguntando, ela mora no bairro de São Pedro, está perguntando, falando sobre coluna. A gente vai falar, o doutor Guilherme não vai vir só uma vez, não. Já está marcado aqui pelo menos duas vezes por mês, ele vai estar aqui com a gente falando sobre dores também. Vamos falar sobre canabidiol. Eu estou aqui, por enquanto, ainda ficando na dor, mas já vou já para o problema da coluna. Mas aí eu tenho a dor de cabeça, isso é muito comum do brasileiro. Eu sou assim, é muito comum do brasileiro. Vem a dor de cabeça, eu não sei o que é, mas já estou acostumado com a danada, né? Sei até a hora que ela vai chegar, eu passo na farmácia e compro o remedinho. E essa dor de cabeça vai passar 15 minutos depois. É automedicação e muitas vezes... Por que a automedicação ela é perigosa? Porque o que vem a ser a dor de cabeça? São os sinais de alerta, que a gente chama de red flags, que o nosso corpo, né, está te mostrando. Se você tem uma dor, é porque tem alguma coisa errada. Então, quando você tem a dor e você toma um analgésico, um anti-inflamatório, você vai estar mascarando um sinal de alerta que o seu corpo está colocando para você. Então, não banalizar a dor de cabeça. Como a gente falou, a dor de cabeça pode ser a ponta de um iceberg. Você pode estar deixando de diagnosticar uma coisa mais séria. Ela é um sinal. Isso aí, é um sinal de alerta. Toda dor é um sinal de alerta. Quando você tem uma dor abdominal no flanco inferior, isso pode ser o quê? Um apêndice inflamado. Então, antes daquele apêndice supurar, antes daquilo virar, né, um quadro mais grave, um quadro mais sério, você tem a dor. Então, toda dor ela é um sinal de alerta. Por isso que o diabético, muitas vezes, tem várias feridas na perna e, às vezes, tem lesões mais graves, porque o diabético tem um problema de perder a sensibilidade. Então, a perda da sensibilidade, ou seja, a ausência da dor, é uma coisa muito séria que leva o diabético, às vezes, a ser amputado. Você se formou aqui em Teresópolis, da Unifesp? Não, eu me formei no Rio, na Gama Filho, e a minha especialização foi no Hospital Pedro Ernesto, na UERJ. É que eu tive um grande amigo, ainda dentro da dor de cabeça. Amigo, irmão, companheiro de viagem, companheiro de tudo, né? Paulo Carneiro foi professor aqui na Unifesp, médico, cirurgião geral. Já faleceu algum tempo atrás, mas foi um grande irmão que eu tive na vida. E ele dizia para mim o seguinte: não toma remédio contra a tosse, porque a tosse está te mostrando que você está gripado. É um mecanismo de defesa, né? Hã? A tosse é um mecanismo de defesa. Você está com muita tosse, você vai tomar o remédio contra a gripe, não contra a tosse. Que enquanto você tiver tosse, é porque o corpo está botando para fora. Exatamente isso aí. Quando você toma um remédio para dor de cabeça, você está mascarando, muitas vezes, uma causa de dor de cabeça mais séria. Um exemplo prático, né? Existe uma coisa chamada síndrome paraneoplásica. É um nome esquisito, mas o que isso quer dizer? Muitas vezes, a pessoa que está com um tumor no corpo, neoplasia, né, é o nome que a gente dá para um tumor maligno, essa síndrome paraneoplásica, às vezes, começa com uma dor de cabeça. Uma dor de cabeça atípica, que se confunde com um dos tipos de enxaqueca, e que, se a pessoa não buscar um acompanhamento médico, ela pode deixar de investigar e de diagnosticar um tumor em qualquer área do corpo. Não é só o tumor cerebral que gera dor de cabeça, não. Nessa síndrome paraneoplásica, muitas vezes, um câncer de pulmão, um câncer de mama, pode ser diagnosticado por uma dor de cabeça que vai levar você ao médico, que vai levar você a fazer diversos exames. Hoje existem exames mesmo de sangue, né, que você consegue ver se a pessoa está ou tem uma predisposição a estar desenvolvendo um câncer. Então, pessoal, dor de cabeça, nunca deixe de investigar. É uma oportunidade que o teu organismo está te dando para que você vá buscar
um tratamento. Não adianta você tratar a consequência, você tem que tratar a causa dessa dor de cabeça. E existem aí, dependendo da causa, diversos tipos de tratamento eficazes. Ou seja, toma o remédio para diminuir a dor, mas no dia seguinte vai investigar. Exatamente. Você pode tomar o remédio para você sair daquela crise, mas você não pode simplesmente ficar à mercê de ficar tomando, né, de criar o mau hábito de ficar se remediando, né, de ficar se automedicando. Tá. A gente está falando de dor de cabeça, a gente vai continuar falando de dor de cabeça em outras vindas do Dr. Guilherme Vanderlei aqui ao programa. Mas só para a gente entender até onde nós vamos, falar um pouquinho também sobre a danada da coluna, que eu conheço muita gente com problemas de coluna, né? Eu, graças a Deus, não tenho, né? Mas eu conheço muita gente que sofre com muitas dores e até com dificuldade para andar. A coluna afeta tudo, né? É grave. A principal causa, né? Porque quando a gente fala de coluna, dor na coluna, é bem genérico, né? Porque, assim, você pode ter uma dor na coluna sendo de origem muscular, porque é a musculatura que envolve a coluna. Você pode ter uma dor na coluna porque a sua articulação de encaixe da coluna está inflamada. A famosa artrose, que inflama, gera uma osteoartrite e que em determinados momentos vai te causar dor. Tem pessoas que têm dor, por exemplo, em mudança de temperatura, né? Quando entra uma frente fria, sente dor. Tem pessoas que têm dor em mudança de lua, né? Então, a artrose, a inflamação... Esse lance de mudança de lua, isso é verdade? É verdade. Ah, muda a lua, vai melhor, estou com dor. Quem tem artrose sabe, e quem já operou também sabe, porque a dor cicatricial, ela também piora nessas situações. E você pode ter a dor da coluna causada pelo próprio disco, né, que é uma peça de cartilagem que tem entre uma vértebra e outra, que é altamente sensível. Esse disco pode estar rompido, gerando dor. E o rompimento desse disco pode levar à saída, né, de uma parte interna do disco, que a gente chama de núcleo pulposo, que é uma parte mais gelatinosa. Então, essa parte gelatinosa pode escapar e ela pode vir a comprimir o nervo da coluna. Então, você pode ter uma dor da coluna, só uma lombalgia, uma dor lombar, e muitas vezes é sempre o que nos preocupa mais, é quando você tem uma dor na coluna com irradiação. Então, se o problema for na coluna cervical, essa irradiação é para os braços, porque os nervos da coluna cervical vão para os braços. Se a dor é na região lombar, irradia, né, quando existe a compressão do nervo, da saída da coluna, a irradiação é para a perna. Então, você tem a dor cervical, pode ser só cervicalgia ou pode ser a cervicobraquialgia, que é quando a dor irradia para o braço. E quando ela é lombar, irradia para a perna, a gente chama de lombociatalgia, que é a famosa, entre aspas, dor ciática, né? É a dor do nervo que desce pela perna. E a grande preocupação, Hélio, que a gente tem com a coluna, não é com a coluna. É com o sistema nervoso que passa por dentro da coluna. Então, enquanto o problema é só a nível da cartilagem, é só a nível da articulação, tudo bem. Então, o problema, você falou sistema nervoso. Eu tenho até duas perguntas, uma anterior, né? O que que a lua tem a ver com isso? Porque a pessoa sente a dor, porque a lua... O que a lua tem a ver com isso? Para eu não esquecer da pergunta. E o sistema nervoso. Quer dizer, você pode estar vivendo um momento de estresse muito forte, você está nervoso e afeta a coluna? Não, é porque existem partes do sistema nervoso que passam por dentro da nossa coluna, né? Então, a nossa coluna empilhada, né, o empilhamento das vértebras delimita no seu canal, no seu centro, um canal por onde vai passar a medula. O que é a medula? É uma parte do sistema nervoso que liga o cérebro com o nosso corpo. Então, todas as informações que o nosso cérebro quer mandar para o nosso corpo, por exemplo, a contração de um músculo, essa informação sai do cérebro, vai até a medula, da medula vai sair o nervo, que vai até aquele músculo para você ter a contração voluntária daquele músculo. Da mesma forma, todas as informações de sensibilidade, de tato, que o nosso corpo capta, ou seja, a periferia do nosso corpo capta,
Para chegar ao cérebro, passa por onde? Passa pela medula. Então, da medula sobe e vai até o cérebro para que aquela informação se torne consciente. Tá? Então, por dentro da nossa coluna, passa a medula, que é um cordãozinho fino do sistema nervoso. A nível da coluna cervical, esse canal é estreito, da torácica é mais estreito ainda. A nível da coluna lombar, a gente não tem mais a medula em si. A medula ela termina em torno da vértebra de L1. Dali para baixo, a gente tem o que a gente chama de caldequina. É só o resto dos filamentos dos nervos que vão passando por dentro desse canal e que vão sair para as pernas. Então, voltando àquilo que a gente falou, qual é o problema, qual é a preocupação que o médico tem quando o paciente chega com problema na coluna? Se a dor for só localizada, cervical, dorsal, for só lombalgia, e no exame neurológico a gente não detectar nenhum tipo de compressão de nervo, nenhum tipo de alteração neurológica ou de sequela neurológica, a gente vai ter mais tempo de cuidar esse paciente conservadoramente e esgotar os tratamentos conservadores. Agora, quando o paciente já chega no teu consultório, né, com uma compressão da medula cervical, já com alteração de força dos braços e das pernas, por que que a compressão da medula cervical também altera as pernas e não somente os braços? Porque os nervos que vão para as pernas estão passando por aqui também, ainda estão no caminho deles. Então, às vezes, a pessoa chega no consultório e não consegue subir uma escada, não consegue subir uma rampa, não consegue abrir uma lata, né, de um alimento por fraqueza. Né? Então, não abaixa para pegar nada no chão. Exato. Então, a preocupação maior que a gente tem com a coluna, por incrível que pareça, não é com a coluna. É com o sistema nervoso, com os nervos, com a medula que passam por dentro da coluna. Então, as alterações de desgaste da coluna, as alterações degenerativas, que a gente chama, né? O que quer dizer o termo degenerativo? Quer dizer que é aquilo que evolui, que piora com o passar do tempo, né? Que é uma piora evolutiva, exatamente porque a gente vai levando a um desgaste da nossa coluna. Então, as alterações dessas estruturas que compõem a coluna, muitas vezes elas acabam acarretando o quê? Um estreitamento, que a gente chama de estenose, da passagem, seja do nervo, seja da medula, seja dos dois. Então, a alteração estrutural da coluna pode levar à compressão da medula e do nervo, e aí realmente se torna uma coisa mais séria. Tá, e eu te fiz a pergunta lá atrás, e é curioso, pode parecer brincadeira, mas para mim ficou, isso é curioso mesmo. O que que a Lua tem a ver com isso? O que que a gente tem a ver com a Lua? Mudança de lua. É um tema. Não é que seja difícil, mas a gente vai ter que pensar um monte de coisa, né? As fases da lua alteram até as marés. Sim. Né? Então, então é uma alteração de campo magnético. A explicação é exatamente essa. É uma alteração de campo magnético que existe em determinadas fases da lua que podem aumentar ou diminuir a percepção da dor. Respondendo de uma forma mais simples, o que seria uma resposta mais complicada. Que interessante isso. Sabe por quê? Olha que coisa de doido, né? Para onde está indo a nossa conversa. Mas a participação do Dr. Guilherme aqui vai ser exatamente sobre isso. Mas vamos tirar dúvida, vamos estar na dúvidas. Eu vou ter, na próxima vinda dele daqui a 15 dias, eu vou ter uma série de perguntas que eu sei que o pessoal de casa vai fazer, também como fizeram hoje, mas ficaram só na dor de cabeça. E toda dúvida é pertinente, né? Porque sim, é uma dúvida. Sim. Mas olha que coisa interessante, eu operei o coração, né? Eu tenho 8 parafusos, 4 de cada lado, e tem um deles aqui que quando o tempo vai virar, quando vai chover... Você vira o meteorologista da casa. Eu sinto ele dolorido. Onde ele está? Está aqui. Eu sinto ele dolorido. Por quê?
A dor cicatricial, né, que normalmente quem já operou, porque quando você tem, né, uma mudança de temperatura muito brusca, por exemplo, está muito calor, fica muito frio, a vascularização, a chegada de sangue na periferia do nosso corpo diminui. E a menor chegada de sangue deixa essas áreas mais expostas, mais cicatriciais, mais vulneráveis à dor também. Eu achei que isso era doideira minha. Não, isso é relato. Eu falei, não pode. Mas relato toda comum. Vez, eu estou em casa, às vezes, galera, que houve? Eu falei, estou sentindo, esse tempo vai virar. E vira mesmo. No dia seguinte está chovendo. E eu venho aqui, não dá nada, um parafusinho que eu sinto aqui. É, a Riva botou aqui para a gente, a lua mexe com os líquidos do corpo também? Também. A parte humoral, né, do nosso corpo. O Vanderlei Nascimento, seu xará, bom dia. Você falou, você falou mesmo o problema que tiver em operar a coluna cervical. É, artrite ou artrose, sente muita dor. Aí eu não entendi muito bem o que ele botou. Você falou que o mesmo problema, a coluna cervical é artrite ou artrose, eu sinto muitas dores. É, uma das grandes causas de cervicalgia e de lombalgia, ou seja, dor na coluna cervical e dor na coluna lombar, é artrose, né? Hoje é muito comum, você está com o celular aí na mão, as pessoas que estão lidando com o celular, você já viu alguém olhando o celular na rua, com o celular nessa posição assim, em um ângulo neutro? Eu nunca vi. Não. As pessoas olham o celular o quê? Assim, olhando para baixo, né? Essa mudança de inclinação da postura da coluna cervical, mais pertinho, a cada 10 graus que você varia na inclinação da coluna, assim, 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 você aumenta em 10 vezes a carga em cima da coluna cervical. Então, se você... Só em estar olhando o celular aqui? Só em estar olhando o celular com a cabeça virada para baixo, você está sobrecarregando... Não só o disco, que é a cartilagem, mas as articulações de encaixe da parte posterior da coluna. Isso em um dia, em uma semana, em um mês, em um ano, em uma década, que todo mundo, né, está nessa postura viciosa, isso vai gerar artrose da coluna, sobrecarga das articulações, e a artrose, ela inflama. Então, a artrite é uma inflamação de uma área de uma coluna degenerada, é como se fosse uma inflamação de uma área de uma artrose. Tá? A grande, né, o grande objetivo que a gente tem num paciente que tem essa chamada cervicalgia, lombalgia, que não tem um comprometimento neurológico, a gente, inclusive, lá no GW Medical Center, a gente tem um centro, né, de movimentação humana, que a gente chama de Reborn, que é a cura através do movimento. O que que cura? Parece, né, controverso, mas não é controverso. É a cura através do movimento. Então, quando a pessoa tem dor, ela normalmente ela deixa de fazer atividade. O que que vai acontecer? Ela vai ter mais dor, né? Então, a pessoa que tem dor, ela tem que procurar uma atividade física individualizada, que vá recebê-la, que vá avaliá-la, que vá propor, né, que ela vai ter uma proposta de tarefas específicas para aquilo que o organismo dela, que o corpo dela está precisando. Então, quanto mais movimento você fizer, menos dor você vai ter, melhor vai ser a sua qualidade de vida. É por isso que eu vejo as pessoas, às vezes, fazendo assim, se esticando. É, ela tenta alongar, ela tenta melhorar, porque... A dor, né, é um mecanismo complexo. Então, por exemplo, a pessoa que tem a cervicalgia, que é o que a gente está falando agora, ela vai ter a dor na região cervical, por exemplo, pela artrite. Só que existe um mecanismo natural de proteção do nosso corpo, já que seu movimento dói, os nossos músculos se contraem. Quando o músculo se contrai, faz uma contratura muscular, a pessoa tem mais dor. E aí começa um processo que a gente chama de ciclo vicioso, né? De uma coisa piorando a outra. Então, os alongamentos que às vezes as pessoas fazem é justamente para melhorar um pouco dessa contratura muscular. Então, a gente tem dentro do centro médico, então, né, o objetivo, na verdade, Nelly, do centro médico é a gente propor a saúde.
né? É a gente promover a saúde, não esperar as pessoas ficarem doentes, apesar de eu ser neurocirurgião, de eu adorar, né, se deixar eu passo o dia inteiro no centro cirúrgico, né? Mas a nossa proposta é exatamente a medicina preventiva, a gente ter dentro de um espaço único todas as opções para oferecer, né, para o nosso cliente, para que ele não venha a ter um quadro neurológico mais sério. Isso é um outro assunto. A gente está mostrando aí já algumas imagens aí do consultório, né? Aí a Reborn. A área da Reborn. Essa aí... Isso é um assunto que a gente vai entrar no futuro, a gente vai falar muito disso aí, Reborn. É a área do Centro de Movimentação Humana, que não é uma proposta de academia, não tem nada a ver com academia, vocês vêm pelo espaço. É onde nós fazemos uma avaliação individual dos nossos clientes com uma indicação dos médicos que trabalham lá, né? O paciente pode ir externamente procurar a Reborn também e a gente consegue fazer tarefas individualizadas, né? E Reborn em inglês, Nélio, significa renascer. Renascer. Então, o objetivo é esse. E não tem idade. A gente tem um horário lá muito legal que a gente tem... A avó e o neto compartilhando o mesmo espaço. Né? Eu acho até o que está passando aí agora. É isso mesmo. A avó e o neto compartilhando o mesmo espaço, ou seja, ela tem as tarefas que foram individualizadas para ela e ele tem as tarefas que foram individualizadas para ele, então para todas as idades. É a esposa do Josias, ali do restaurante Josias. Olha aqui, o Vanderlei Nascimento. Eu tenho a impressão que o doutor Vanderlei, seu xará, respondeu o que você falou aqui, né? Sobre cada artrose da coluna cervical. A Riva, sua paciente. Conheço. Botou aqui, doutor Guilherme Vanderlei, excelente médico, curou minha enxaqueca. Um grande abraço. Ô Riva, muito obrigado, tá sempre ligado aqui com a gente. Mas a pergunta, eu não tenho mais tempo. O doutor Guilherme vai voltar aqui, eu vou deixar uma pergunta no ar, ele vai voltar aqui, nós vamos falar sobre, continuar falando sobre coluna, sobre dores em geral. Vamos falar sobre a Reborn, nós vamos falar sobre o canabidiol e eu vou deixar uma pergunta que ele não vai responder hoje, tá? Porque eu não tenho mais tempo. Suspense. É, vamos deixar. Mas tem cura a enxaqueca? Segura isso aí, porque a gente vai ter que falar muito disso. Combinado. Daqui a 15 dias, o doutor Guilherme está de volta aqui com a gente, doutor Guilherme Vanderlei. Você vai conhecer, a gente vai falar muito do que é Reborn, que tratamento é esse, para que ele é bom. Né? E vamos falar também sobre o canabidiol, que não é maconha. Não é maconha. Mas tem gente que pensa que é, né? Já até me perguntaram aqui. Espera aí, estão me chamando aqui. Michele também está aqui com a gente. Vamos, né, fazer suspense também, né? Do canabidiol. É, suspense também. E essas coisinhas aqui que só trouxe hoje, né? Bom, no programa de amanhã... A gente está preparando. O programa de ontem foi com o prefeito de Petrópolis, o prefeito Rubens Bontempo. Eu tive um enorme prazer em conversar com o prefeito aqui ontem, uma satisfação para mim, por todo o seu histórico político, né? Foram 2 horas de programa aqui que a gente fez, falando sobre o problema do ICMS. Depois o prefeito Vinícius já respondeu. E a gente, como a gente não anunciou a vinda dele ontem, muita gente mesmo não viu o programa, a gente vai repetir esse programa amanhã. Aproveitando que é feriado, a gente repete esse programa amanhã. Mas estaremos aqui, a TV Diário ela não para. Sexta-feira tem programa debates. Sexta-feira é o debate, aí o bicho pega sempre, como toda sexta-feira. Muito obrigado a todos vocês, tem reprise às 16h, tem reprise à meia-noite, daqui a pouquinho está lá no YouTube. Doutor Guilherme Vanderlei, muito obrigado. Obrigado, Hélio. Até a próxima. Tchau, pessoal.